É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no modo Survival, no mundo dos inscritos. E eu já, como vocês podem ver, eu já coloquei nome para cada corredor, né? São seis corredores ao todo. E dentro desse primeiro corredor a gente já tem, por exemplo, aqui a sala das fornalhas, né? A gente tem os fornos e esse baú aqui com um pouco de carvão e também carvão em cada um dos fornos, né? A gente tem aqui o refeitório, né? Que é a comida. Não tem muita coisa ainda, mas a gente vai enchendo com o tempo. Vamos lá para outra sala. Eu vou precisar de machado. Ferramentas, não sei se é aqui. Deixa eu ver se já tem. Ah, já tem. Eu vou precisar de machado e picareta, porque eu vou fazer uma modificação na entrada ali. Aqui armas, deixa eu ver o que que tem, né? Se já tem alguma coisa. Ó, já tem. Ó, tem até uma espada de diamante, cara. Bacana, hein? Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui, ó. Armaduras. Se qualquer um dos inscritos precisar entrar e pegar a armadura, a gente tem aqui. Vou falar em inscrito, Gilmar acabou de entrar no jogo. Minérios, vamos ver o que, que a gente tem. Ó, tem pouca coisa ainda, mas tem bastante ferro, hein? E que mais, que mais? Madeira e derivados. E tochas, por enquanto são esses que a gente tem, né? Deixa eu ver o que, que a gente tem por aqui. Eu não vou precisar de pedra, mas tapete eu vou precisar. Beleza. Bom, já peguei o que eu vou precisar, então vou lá para a entrada para fazer as modificações. Num dos últimos vídeos a gente mostrou para vocês que a gente já tinha finalizado toda essa parte do chão, né? Daqui da parte do castelo. Toda essa parte da frente aqui, né? E agora eu quero fazer uma... Eu quero cortar no meio com um tapete. Mas primeiro eu vou abrir essa parte lateral aqui, porque eu quero que o tapete faça uma ligação com essa parte. Deixa eu usar aqui a madeira, porque não vai ter mais isso aqui. Agora, cadê a picareta? Opa, não preciso disso não. Ali o João Mar chegando. Vamos cumprimentar o João Mar. Beleza. Pô, o João Mar saiu, cara. Acho que a internet dele que tá ruim. Às vezes ele sai e entra. Bom, enfim, né? Vamos lá. Tem que iluminar aqui, não posso esquecer, porque senão dá... Da Creeper aí já viu, né? Vamos tranquilo, ó. Tá faltando uma pedra aqui. Ih, caramba, não posso pegar pedra. Deixa eu jogar esse aqui. Vamos ver. Beleza. Peguei uma pedra, só preciso de uma mesmo. Agora deixa eu ver se eu pego de volta. Bom, tá bom. Cadê? Tá aqui. Agora eu vou... Deixa eu pensar aqui como é que eu vou estender esse tapete pra lá. Bom, primeiro eu tenho que pegar o meio, né? Vamos contar aqui o meio. Bom, galera, o meio vai ser mais ou menos aqui, né? E aí eu vou colocando os tapetes. Vamos lá. O Gilmar tá fazendo uma construção aqui para proteger a entrada do Nether. Legal.
Gostei. Bom, agora eu vou fazer umas saídas laterais aqui. Deixa eu ver aqui, tá bom. Oito, nove, dez. Aqui também tá bom. E aí depois eu vou ligar tudo. Deixa eu pegar mais. Caramba, ainda bem que eu fiz tapete branco. Pra caramba. Aliás, ainda bem que os inscritos pegaram lã branca, né? Senão não ia ter como ter feito tanto tapete branco. Deixa eu contar de novo, que eu já esqueci quantos tinham aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, contando com eles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui vai precisar ser mais um pouquinho. Bom, a gente fez o branco, então em volta vai ser o vermelho. Opa, e aqui. Agora vamos ligar. E o Gilmar saiu do jogo de novo. Deve ter caído de novo. E vamos fazer a mesma coisa com essa outra parte. E agora, galera, a gente vai... Ué, cadê meu... Ah, tá aqui. A gente vai cortar essa parte aqui pra ficar igual a outra do outro lado. Agora a picareta pra cortar as pedras. Lembrando, galera, se quiser fazer parte dos inscritos aí e jogar com a gente, basta se inscrever no nosso canal. Estando inscrito, você me manda o convite para a PSN. A minha PSN está aí na descrição do vídeo, é só pegar. E esse último aqui eu tenho que deixar. E eu recebendo o convite, eu aceito na hora. E sempre que eu estiver online, você vai poder ver e jogar comigo. Sem problema nenhum, galera. Deixa eu fazer isso aqui do outro lado também, porque do outro tinha uma pedra. E desse tem que ter também. Beleza. Agora vamos cortar aqui... Aqui, é, aqui mesmo. Vamos ver como é que ficou desse lado. Aqui eu posso preencher com branco também, para não ficar muito esquisito. Só dois vermelhos, não? Ou tá branco aqui também, ó? Ah não, aqui vamos deixar um vermelho. Ih, caramba. Então vai ser branco. Olha, eu dei espaço para colocar o vermelho. Ou será que tem só vermelho aqui no primeiro espaço da pedra? É vermelho logo seguido o branco. Ó, que nem aqui, ó. Beleza. Opa. Branco é aqui. E aqui vermelho, não é isso? Exatamente. Opa, não, não, aqui é branco. Decoração é complicado de fazer, galera. Não é tão fácil quanto parece.
Aí, agora vamos ver como é que ficou lá na frente, né? Aí, ó, beleza, do jeito que eu queria. Um tapete cortando o meio, ligando aqui pro Nether, mas cortando o meio de todo o campo, onde a gente vai construir tanto de um lado quanto de outro, e vai fazer o tapete fazendo a ligação para as residências e para as instalações que a gente vai fazer aqui em cima. Bom, galera, eu vou finalizando o vídeo para não ficar muito extenso. No próximo, certamente, vocês vão saber de mais algumas novidades aí. Muito obrigado a todos por terem assistido e se inscrevem no canal. Se você ainda não for inscrito, deixe o seu like aí se você gostou. Muito obrigado a todos. Até o próximo vídeo. Valeu!